das trevas da nossa mente. A luz de Cristo que resplandecente ressuscita, dissipe as trevas do nosso coração, dissipe as trevas da nossa mente. O que ides conversando pelo caminho? Irmãos, em torno do altar, nesta oitava da Páscoa, o Evangelho chama-nos atenção, que como discípulos dele, devemos pôr a caminho para que o Senhor se aproxime de nós com sua palavra de vida. Cristo ressuscitou para que tenhamos vida plena. Cantemos. Cristo ressuscitou, aleluia, venceu a morte com amor. Cristo ressuscitou, aleluia, venceu a morte com amor, aleluia. Tendo vencido a morte, o Senhor ficará para sempre entre nós, para manter viva a chama do amor que reside em cada cristão. Caminho do Pai. Cristo ressuscitou, aleluia, venceu a morte com amor. Cristo ressuscitou, aleluia, venceu a morte com amor, aleluia. Cristo ressuscitou, aleluia, venceu a morte com amor. Cristo ressuscitou, aleluia, venceu a morte com amor, aleluia. As intenções da nossa celebração. Vamos rezar por nossos irmãos e irmãs já falecidos: Marcos Vinícius Santos Cardoso, no primeiro mês; Adalto Santos Costa; Aquiles R. Rodrigues, no terceiro ano; Araci Cerveira de Andrade; Carolina Soares Costa; José Moraes da Silva; Leilson Lopes Santos Silva, no sétimo mês; e Paulo Coimbra Barroso, no quinto mês. Também vamos rezar pela saúde de Geise Albuquerque, José de Oliveira Albuquerque, Josimar Melo Ribeiro da Silva, Maria Nazaré Machado Martins. Hoje também queremos rezar pela família do Padre Enildo. Padre Enildo, hoje um dos seus irmãos faleceu. Rezemos por eles também. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Eu desejo que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Boa noite. Boa noite. Irmãos e irmãs, sejam bem-vindos, bem-vindas a este nosso encontro, encontro com Cristo, que se faz palavra, palavra viva, palavra que se faz pão, que se faz alimento. Hoje ele nos convida a pôr os pés pelo caminho, o caminho que leva à igreja, da igreja que leva à vida, para encontrá-lo. Para celebrar com dignidade estes sagrados mistérios, vamos pedir perdão, invocando sobre nós a sua misericórdia. Senhor, que sois o caminho que leva ao Pai, piedade, piedade, piedade de nós, Senhor, piedade, piedade, piedade de nós, Senhor. Cristo, e sois a verdade.
verdade que ilumina os povos. Piedade, piedade, piedade de nós, Senhor. Piedade, piedade, piedade de nós, Senhor. Senhor, que sois a vida que renova o mundo. Piedade, piedade, piedade de nós, Senhor. Piedade, piedade, piedade de nós, Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Cantemos o Glória. Glória a Deus nos altos céus, paz na terra aos seus amados. A vós louvam, Rei Celeste, os que foram libertados. Glória a Deus, glória a Deus, glória ao nosso Criador. Glória a Deus, glória a Deus, glória ao nosso Criador. Deus e Pai, nós os louvamos, adoramos, bendizemos. Damos glória ao vosso nome, vossos dons. Glória a Deus, glória a Deus, glória ao nosso Criador. Glória a Deus, glória a Deus, glória ao nosso Criador. Senhor nosso Jesus Cristo, unigênito do Pai, voz de Deus, Cordeiro Santo, nossas culpas perdoai. Glória a Deus, glória a Deus, glória ao nosso Criador. Glória a Deus, glória a Deus, glória ao nosso Criador. Vós que estáis junto do Pai, como nosso intercessor, acolhei nossos pedidos, atendei nosso clamor. Glória a Deus, glória a Deus, glória ao nosso Criador. Glória a Deus, glória a Deus, glória ao nosso Criador. Vós somente sois o Santo, o Altíssimo. Glória a Deus, glória a Deus, glória ao nosso Criador. Glória a Deus, glória a Deus, glória ao nosso Criador. Oremos. Ó Deus, todos os anos nos alegrais com a solenidade da ressurreição do Senhor. Concedei-nos e vossa bondade, que pelas festas que celebramos na terra, mereçamos chegar às alegrias eternas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Pedro e João subiram ao templo
para a oração das 3 horas da tarde. Então, trouxeram um homem coxo de nascença, que costumavam colocar todos os dias na porta do templo, chamada Formosa, a fim de que pedisse esmola aos que entravam. Quando viu Pedro e João entrando no templo, o homem pediu uma esmola. Os dois olharam bem para ele e Pedro disse: olha para nós. O homem fitou neles o olhar, esperando receber alguma coisa. Pedro então lhe disse: não tenho ouro nem prata, mas o que tenho eu te dou. Em nome de Jesus Cristo, o Nazareno, levanta-te e anda. E pegando-lhe a mão direita, Pedro o levantou. Na mesma hora, os pés e os tornozelos do homem ficaram firmes. Então, ele deu um pulo, ficou de pé e começou a andar. E entrou no templo junto com Pedro e João, andando, pulando e louvando a Deus. O povo todo viu o homem andando e louvando a Deus. E reconheceram que era ele o mesmo que pedia esmolas, sentado na porta formosa do templo. E ficaram admirados e espantados com o que havia acontecido com ele. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Exulte o coração, exulte o coração dos que buscam o Senhor. Exulte o coração, exulte o coração, exulte o coração dos que buscam o Senhor. Dai graças ao Senhor, gritai seu nome, anunciai entre as nações seus grandes feitos. Cantai, entoai salmos para ele, publicai todas as suas maravilhas. Exulte o coração, exulte o coração, exulte o coração dos que buscam o Senhor. Exulte o coração que busca Deus, procurai o Senhor Deus e seu poder, buscai constantemente a sua face. Exulte o coração, exulte o coração dos que buscam o Senhor. Jacó, seu escolhido, ele mesmo, o Senhor, é nosso Deus. Vigoram suas leis em toda a terra. Exulte o coração, exulte o coração dos que buscam o Senhor. Promulgada incontáveis gerações, da aliança que ele fez com Abraão e do seu santo juramento a Isaac. Exulte o coração, exulte o coração dos que buscam o Senhor. Que o Senhor fez para nós,
alegremos-nos e nele exultemos. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele mesmo dia, o primeiro da semana, dois dos discípulos de Jesus iam para um povoado chamado Emaús, distante 11 quilômetros de Jerusalém. Conversavam sobre todas as coisas que tinham acontecido. Enquanto conversavam e discutiam, o próprio Jesus se aproximou e começou a caminhar com eles. Os discípulos, porém, estavam como que cegos e não o reconheceram. Então Jesus perguntou: "O que ides conversando pelo caminho?" Eles pararam com o rosto triste. E um deles, chamado Cleofas, lhe disse: "Tu és o único peregrino em Jerusalém que não sabe o que lá aconteceu nestes últimos dias?" Ele perguntou: "O que foi?" Os discípulos responderam: "O que aconteceu com Jesus, o Nazareno, que foi um profeta poderoso em obras e palavras diante de Deus e diante de todo o povo. Nossos sumos sacerdotes e nossos chefes o entregaram para ser condenado à morte e o crucificaram. Nós esperávamos que ele fosse libertar Israel, mas apesar de tudo isso, já faz 3 dias que todas essas coisas aconteceram. É verdade que algumas mulheres do nosso grupo nos deram um susto. Elas foram de madrugada ao túmulo e não encontraram o corpo dele. Então voltaram dizendo que tinham visto anjos e que estes afirmaram que Jesus está vivo. Alguns dos nossos foram ao túmulo e encontraram as coisas como as mulheres tinham dito. A ele, porém, ninguém o viu." Então Jesus lhes disse: "Como sois sem inteligência e lentos para crer em tudo que os profetas falaram? Será que o Cristo não devia sofrer tudo isso para entrar na sua glória? E começando por Moisés e passando pelos profetas, explicava aos discípulos todas as passagens da Escritura que falavam a respeito dele. Quando chegaram perto do povoado para onde iam, Jesus fez de conta que ia mais adiante. Eles, porém, insistiram com Jesus, dizendo: "Fica conosco, pois já é tarde e a noite vem chegando." Jesus entrou para ficar com eles. Quando se sentou à mesa com eles, tomou o pão, abençoou-o, partiu e lhes distribuía. Nisso os olhos dos discípulos se abriram e eles reconheceram Jesus. Jesus, porém, desapareceu da frente deles. Então um disse ao outro: "Não estava ardendo o nosso coração quando ele nos falava pelo caminho e nos explicava as Escrituras?" Naquela mesma hora, eles se levantaram e voltaram para Jerusalém, onde encontraram os 11 reunidos com os outros. E estes confirmaram: "Realmente, o Senhor ressuscitou e apareceu a Simão." Então os dois contaram o que tinha acontecido no caminho e como tinham reconhecido Jesus ao partir o pão. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs aqui presentes no nosso santuário Nossa Senhora de Nazaré, e você que nos acompanha pelo nosso canal no YouTube, nós estamos celebrando estes dias de Páscoa. Esta semana do domingo da ressurreição até o próximo domingo, chamado Domingo da Misericórdia, nós celebramos o que na liturgia chamamos de oitava da Páscoa, ou seja, 8 dias vivido como o único dia da ressurreição do Senhor. E, claro, as leituras desta semana nos ajudam
a entrar, a penetrar e a colocar-nos à escuta deste mistério, mistério da ressurreição, mistério que abarca, alcança, que dá sentido porque envolve a nossa vida. Hoje, de modo particular, nós ouvimos o relato conhecido como os discípulos de Emaús. E vemos como Jesus vai ao encontro daqueles dois que deixam para trás a comunidade porque perderam o sentido de tudo, porque ficaram decepcionados com o acontecimento da cruz. Os olhos deles, não só os olhos, mas toda a vida, o pensamento, as palavras, o corpo, tudo diz respeito àquele acontecimento. É sobre esse acontecimento que eles vão conversando ao longo do caminho. E Jesus se aproxima como alguém aparentemente desconhecido e se coloca à escuta. Sobre o que vocês vão conversando enquanto caminham? E eles então dão vazão ainda mais àquilo que os atormenta e falam das suas expectativas em relação a Jesus, mas expectativas que foram frustradas pela morte. Nossos chefes, os nossos sumos sacerdotes o entregaram para ser crucificado. Nós esperávamos que ele fosse libertar Israel, mas aquela aparente ilusão morreu na cruz. Então vão conversando sobre isso, Jesus os acompanha, atentamente os escuta, e depois começa então a iluminar o sentido de tudo aquilo com as palavras que vêm das Escrituras. Diz o texto de hoje: e começando por Moisés, quer dizer, desde os primeiros livros da Bíblia, passando pelos profetas, ele explicou que toda a Escritura, quer dizer, toda a revelação de Deus, apontava para esse momento, não apenas para a cruz, mas o que estava para além da cruz. Era necessário que o Filho, que o Messias, sofresse tudo isso para entrar na sua glória. E aí, à medida que vão conversando, aquela tristeza que os envolve, o evangelista Lucas diz que eles estavam com o rosto sombrio. É uma experiência muito humana, o sofrimento, a tristeza às vezes cria uma sombra sobre nós, um peso sobre os ombros, uma sombra sobre os olhos que nos impede de enxergar claramente as coisas, de ver o sentido delas. Mas à medida que vão conversando, ouvindo a palavra de Jesus, aquela palavra vai entrando pelo ouvido, vai chegando ao coração e o coração vai mudando, de algum modo, dizem os discípulos, o coração vai mudando a sua temperatura. Mais tarde dirão eles, não ardia o nosso coração enquanto ele nos explicava as Escrituras? Veja então a força desta palavra, palavra forte que depois Cristo confia à sua igreja, palavras com as quais Pedro e João vão dar vida a um homem que estava ali, que pedia esmolas, e eles disseram, ouro e prata não temos, mas o que nós temos, nós te oferecemos. Então, em nome de Jesus, levanta-te. Então, essa palavra que é capaz de transformar, transforma o coração, transforma a vida, muda, cura, sara. Então, essas palavras que chegaram ao coração vão transformando aqueles discípulos. Aqueles dois que viram apenas um forasteiro, que não sabia de nada, alguém que estava sem notícias daquele período, agora eles olham naquela pessoa, um homem que vai caminhando na noite sozinho. Então pedem, fica conosco, entra na nossa casa, queremos te dar abrigo para que não corras nenhum perigo caminhando na noite sozinho. E Jesus então aceita o convite, que de fato essa era a sua intenção. Ele se aproxima para ser acolhido, e foi acolhido ao ser escutado, foi acolhido agora na casa. Então Jesus, ao pôr-se à mesa, ele toma então a iniciativa, repetindo aqueles gestos que o caracterizam. Ele tomou o pão, deu graças, partiu o pão e distribuiu. E os discípulos então se lembraram que esse gesto são os gestos de Jesus, são os gestos da Eucaristia, são os gestos de uma vida que se partilha, que se doa. E então nisto, diz o texto bíblico, os seus olhos se abriram e eles o reconheceram. Mas no mesmo instante que reconheceram Jesus, diz o texto, desapareceu da frente deles. O texto grego diz exatamente que Jesus ficou invisível, mas presente. Invisível aos olhos, mas presente. E para eles, de fato, não fazia mais diferença se estava invisível ou se estava visível. Para eles, Jesus ressuscitado estava ali, estava presente. Por isso eles se reanimaram, no mesmo passo se levantaram e voltaram a integrar a comunidade que eles haviam deixado para trás, porque perderam o sentido. E lá ouviram
realmente o Senhor ressuscitou e apareceu a Simão, e eles também podem contar a sua experiência. Apareceu também a nós. Nós o reconhecemos quando ele partiu o pão. Nós o reconhecemos quando ele nos explicava as Escrituras. Nós o reconhecemos quando ele se fez solidário, se fez companheiro na nossa caminhada. Então, se a gente perguntar para que esse texto foi escrito, ou para quem esse texto foi escrito, a gente poderia dizer claramente, esse texto foi escrito para nós, homens e mulheres do século 21, que não tivemos a alegria de conviver fisicamente com Jesus, mas nem por isso somos menos felizes que os discípulos, porque nós o podemos ver claramente, saber que ele está presente, embora invisível aos nossos olhos, mas presente, presente na sua palavra, que ilumina e aquece o coração, presente na Eucaristia que se dá a nós, mas presente também nas pessoas que por aí vão sem sentido, as pessoas solitárias que perderam a razão de viver. E então Jesus diz um terceiro modo de encontrá-lo: é possível encontrá-lo na sua palavra, é possível encontrá-lo na Eucaristia, mas é possível e necessário encontrá-lo também nas pessoas que vão por aí sem sentido, junto das quais nós somos convidados a estar para ouvir aquilo que os decepciona, mas para oferecer aquilo que o Senhor nos confiou. Transmitir a eles a nossa esperança, que vem da palavra e que vem dessa experiência com o Senhor ressuscitado. E aí então, quando tudo muda, quando os olhos se abrem, aquela noite que era perigosa para aquele forasteiro, agora se torna de algum modo um sinal da todas as noites, da noite escura na vida da gente. E aí aquele convite, na verdade, vira uma prece. Então, aí somos nós que dizemos: fica conosco, Senhor. É tarde, a noite vem. Se estás conosco, a noite não virá. Então, na nossa noite, fica conosco, Senhor, para que se aqueça sempre o nosso coração e nossos olhos estejam sempre abertos com a tua presença. Que assim seja. Vamos agora apresentar a Deus as nossas preces, nossas orações, dizendo, eu vou me permitir mudar a resposta, vamos dizer: fica conosco, Senhor. Fica conosco, Senhor. Senhor. Iluminai, Senhor, o Papa Francisco, para que esteja com saúde à frente da Igreja, como bom pastor, nós vos pedimos. Fica conosco, Senhor. Rezemos para que a nossa vida cristã, inspirada pela palavra de Deus, seja um preparar-se para a vida de Cristo, nós vos pedimos. Fica conosco, Senhor. Pelo Brasil, para que o povo desta nação, sofrida pelas injustiças, receba de vós esperança e seja libertada da fome, nós vos pedimos. Fica conosco, Senhor. Por todos nós, para que o Senhor nos salve, perdoe e liberte dos nossos pecados, nós vos pedimos. Fica conosco, Senhor. Fica conosco, Senhor, em nossa vida, em nossas desesperanças, em nossas fraquezas. E nos dê a graça de abrir os nossos olhos para toda a realidade, que se aqueça o nosso coração com a tua presença. Nós te pedimos pelo mesmo Cristo, nosso Senhor. Amém. Amém. Bendito sejas, ó Rei da Glória. Trazemos as nossas ofertas. Vem com bons olhos nossas humildes ofertas. Tudo que temos seja pra ti, ó Senhor. Altar de Deus, Jesus.
ti, ó Senhor. Maior motivo de oferenda, pois o Senhor ressuscitou para que todos tivessem vida. Vê com bons olhos nossas humildes ofertas. Orai, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Amém. Aceitai, Senhor, o sacrifício da redenção da humanidade e concedei benigno a salvação da alma e do corpo, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e a nossa salvação. Na verdade, é digno e justo. É nosso dever e salvação proclamar vossa glória ao Pai em todo o tempo, mas com maior júbilo louvar-vos neste dia, porque Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. É Ele, o verdadeiro Cordeiro, que tirou o pecado do mundo. Morrendo, destruiu a nossa morte e, ressurgindo, restaurou a vida. Por isso, transbordando de alegria pascal, exulta a criação por toda a terra. Também as virtudes celestes e as potestades angélicas proclamam o hino à vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, Santo, Santo é. Deus do universo, Santo, Santo, Santo é. Santo é o Senhor que vive entre nós. De ti são plenos o céu e a terra. Pai de misericórdia, a quem sobem nossos louvores, suplicantes vos rogamos e pedimos, por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que aceiteis e abençoeis estes dons, estas oferendas, este sacrifício puro e santo, que oferecemos antes de tudo pela vossa Igreja Santa e Católica. Concedei-lhe paz e proteção, unindo-a num só corpo e governando-a por toda a terra. Em comunhão com vosso servo, o Papa Francisco, o nosso Bispo Gilberto e todos os que guardam a fé católica que receberam dos apóstolos. Abençoai nossa oferenda, ó Senhor. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas e de todos os que circundam este altar,
dos quais conheceis a fé, a dedicação ao vosso serviço. Por ele nós vos oferecemos e também eles vos oferecem este sacrifício de louvor por si e por todos os seus, e elevam a vós as suas preces, Deus eterno, vivo e verdadeiro, para alcançar o perdão de suas faltas, a segurança em suas vidas e a salvação que esperam. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Em comunhão com toda a Igreja, celebramos o dia santíssimo da ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo a carne. Veneramos em primeiro lugar a memória da Mãe de nosso Deus e Senhor Jesus Cristo, a gloriosa sempre Virgem Maria, a de seu esposo São José, e também a dos santos apóstolos e mártires, Pedro e Paulo, André, Tiago e João, Tomé, Tiago e Filipe, Bartolomeu e Mateus, Simão e Tadeu, Lino, Cleto, Clemente, Sisto, Cornélio e Cipriano, Lourenço e Crisógono, João e Paulo, Cosme e Damião, e a de todos os vossos santos. Por seus méritos e preces, concedei-nos sem cessar a vossa proteção. Em comunhão com vossos santos, vos louvamos. Aceitai, ó Pai, com bondade, a oblação dos vossos servos e de toda a vossa família. Nós a oferecemos também por aqueles que vos dignastes regenerar pela água e pelo Espírito Santo, concedendo-lhes a remissão de todos os pecados. Dai aos nossos dias a vossa paz, livrai-nos da condenação eterna e acolhei-nos entre os vossos eleitos. Dignai-vos, ó Pai, aceitar, abençoar e santificar estas oferendas. Recebei-as como sacrifício espiritual perfeito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de vosso amado Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Na véspera de sua paixão, ele tomou o pão em suas santas e veneráveis mãos, elevou os olhos aos céus, a vós, ó Pai Todo-Poderoso. Pronunciou a bênção de ação de graças, partiu o pão e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou este precioso cálice em suas santas e veneráveis mãos, pronunciou novamente a bênção de ação de graças e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé e do amor. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos vossa vinda. Celebrando, pois, a memória da bem-aventurada paixão do vosso Filho, da sua ressurreição dentre os mortos e gloriosa ascensão aos céus, nós, vossos servos e também vosso povo santo, vos oferecemos, ó Pai, dentre os bens que nos destes, o sacrifício puro, santo e imaculado, pão santo da vida eterna e cálice da perpétua salvação. Recebei, ó Pai, com olhar benigno, esta oferta, como recebestes os dons do justo Abel, o sacrifício de nosso patriarca Abraão e a oblação pura e santa do sumo sacerdote Melquisedeque. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes, vos pedimos, ó Deus onipotente, que esta nossa oferenda seja levada à vossa presença, no altar do céu, pelas mãos do vosso santo anjo, para que todos nós, participando deste altar, pela comunhão do santíssimo corpo e sangue do vosso Filho, sejamos repletos de todas as graças e bênçãos do céu. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas, Marcos Vinícius Santos Cardoso, Adalto Santos Costa,
Aquiles R. Rodrigues, Araci Cerveira de Andrade, Carolina Soares Costa, José Moraes da Silva, Leilson Lopes Santos Silva, Paulo Coimbra Barroso, que nos precederam com o sinal da fé e dormem o sono da paz. A eles e a todos os que descansam no Cristo, concedei o repouso, a luz e a paz. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. E a todos nós, pecadores, que esperamos na vossa infinita misericórdia, concedei não por nossos méritos, mas por vossa bondade, o convívio dos apóstolos e mártires, João Batista e Estevão, Matias e Barnabé, Inácio, Alexandre, Marcelino e Pedro, Felicidade e Perpétua, Águida e Luzia, Inês, Cecília, Anastácia e de todos os vossos santos, por Cristo nosso Senhor. Por Ele, não cessais de criar, santificar, vivificar, abençoar estes bens e distribuí-los entre nós. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória por todos os séculos dos séculos. Amém. Guiados pelo Espírito de Jesus e iluminados pela sabedoria do Evangelho, nós ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador Jesus Cristo. Vosso é o reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Fica conosco, Senhor, é tarde e a noite já vem. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma só palavra e serei salvo. Ressurreição de Jesus, Ele na ceia quis se entregar, deu-se comida e bebida para nos salvar. E quando amanhecer o dia surgiremos por crer nessa vida escondida.
deixe a cruz o Senhor. Nós repetimos como Ele fez, gestos, palavras, até que volte outra vez. E quando amanhecer um dia, ressurgiremos por crer. Essa vida escondida no pão, e quando amanhecer o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos por crer. Essa vida escondida no pão, este banquete alimenta o amor dos irmãos. Fica conosco, Senhor, é tarde, a noite já vem. Fica conosco, Senhor, somos teus seguidores também. Fica conosco, Senhor, é tarde, a noite já vem. Fica conosco, Senhor, somos teus seguidores também. Oremos. Purificados de toda antiga culpa, nós vos pedimos, Senhor, que a sagrada comunhão no sacramento do vosso Filho nos transforme em nova criatura. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos sentar, por gentileza, para alguns avisos breves. Esse aqui é só o resultado da nossa coleta de sangue. Foram 123 bolsas coletadas daquela nossa iniciativa do dia 23 de março. Se apresentaram 180 pessoas. Então, é para um agradecimento a todo mundo que, de algum modo, colaborou com este nosso projeto. Depois, nos dias 20 e 21 de abril, haverá formação para novos agentes da Pastoral da Sobriedade. É um convite aberto, vai ser aqui no nosso salão paroquial. Os interessados podem dirigir-se à Secretaria Paroquial para mais informações.
Pode passar. Haverá nesse ano de novo o casamento comunitário. Acontecerá no final do mês de maio, dia 25 de maio. Então é para casais, para noivos, né, obviamente, que desejam casar-se, ou para casais que já têm uma união regular, mas não têm ainda o sacramento do matrimônio. Então a gente pede a gentileza que os interessados se dirijam à secretaria paroquial para mais informações. As inscrições acontecem desde o dia 15 de março até o dia 30 de abril. Nessa semana temos ainda duas formações importantes. Amanhã, quinta-feira, quinta e sexta-feira à noite, nós vamos fazer a formação para o uso do Ofício Divino das Comunidades, um livro de oração que nós estamos introduzindo de maneira oficial aqui no nosso santuário para as nossas orações comunitárias, para as orações na casa, orações nas ruas, com as comunidades, então, e também para oração pessoal. É muito importante essa formação, quem desejar participar é também livre, basta que traga o Ofício Divino das Comunidades, que pode ser adquirido na nossa loja Devociones. Então, a formação acontece amanhã e também na sexta-feira à noite, das 19h30 até as 21h30. E a gente recorda que nesse fim de semana acontecerá também a formação, o curso de formação para lideranças, aqueles que já são coordenadores de grupos, pastorais e movimentos, também aqueles que aspiram, né, obviamente, esse trabalho, esse serviço de liderança em nossos grupos. Os familiares de Marcos Vinícius Santos Cardoso estão presentes? Estão ali? Vamos ficar de pé todos, por gentileza? Vamos impor as nossas mãos sobre os familiares de Marcos Vinícius, que hoje faz um mês de falecido. O Cristo que morreu e ressuscitou, certamente é Ele que nos enche de luz e esperança e também de alegria, mesmo em situações como aquela da sombra da morte que vem sobre nós. Então, para o nosso irmão que partiu, ele foi então totalmente inserido no mistério do Cristo que morreu e ressuscitou. Esta é a nossa esperança. Que esta mesma fé, então, ajude a gente a atravessar com serenidade esse momento de dor e de luto. Peçamos também a intercessão da Virgem Maria, para que ela presente em cada família, ajude cada um a também a acolher os mistérios de Deus na nossa vida e a vivê-los com serenidade. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora de Nazaré, rogai por nós. Nesses dias, hoje, amanhã e depois, pela manhã e pela tarde, estamos ouvindo, acolhendo a primeira confissão das crianças que estão no processo de iniciação à vida cristã. Elas farão a primeira Eucaristia no ano que vem, mas já agora, nessa Páscoa, fazem a experiência de confessar-se pela primeira vez, experimentando o dom, né, a graça da reconciliação. Então, vamos rezar por elas em nossas orações também. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Ide proclamai a todos as maravilhas do Senhor ressuscitado. Aleluia, aleluia. Graças a Deus, aleluia, aleluia. Uma boa noite a todos, vão na paz de Deus. Você que está em casa, permaneça na paz de Cristo. Ressuscitou, ressuscitou, ressuscitou. Aleluia. Ressuscitou.